estilo muito próprio e uma marca muito forte. Mas eu sou um fã da roupa Miguel Vieira. É muito bom trabalhar com Miguel, admiro o trabalho de Miguel. Estive a ver a coleção, portanto é sempre fantástico vestir uma coisa em que realmente nos sentimos bem. É muito bom, é um dos estilistas que eu mais me identifico.